Força, galera, no Scarpelli! Figueirense vai tomar para dentro do Caxias. Vai a procura do gol. Lá dentro, Abimael. Gelilson, Léo Mineiro. Lá vem a bola, em direção ao gol. Subiu do Léo, desviou. Há de amor, há de alegria, há de acesso, há de Alvinegro, há de Abimael, há de Série A.